single fucking everything. Fala pessoal, vou fazer um vídeo aqui um bike check da minha Gills BR Freeride aqui. Quadro Freeride, né? Gills FRX. Vamos começar aqui pelo canote. Canote GTS. Gente, eu não recomendo muito vocês comprarem esse não, porque aqui ó no meio andei bem pouco assim, estourou tudo aqui ó. Deixa eu ver se dá pra mostrar aqui isso aqui por baixo ó. Estourou tudo aqui, ó, tá vendo? Ruim, horrível, não compre, gente, é sério. Tô recomendando. Você vai parecer que é verde, mas é amarelo fluorescente, azul aqui. Vamos começar aqui. Freio WLK, disco não tem marca. Aro VMAX, Vezan, né? DH, sei lá o que significa. Pneu. Aqui na frente, deixa eu mostrar o pneu aqui. Essa marca aqui, ó. Foca. Essa marca aqui. É o Honda King. Sei lá, foda-se. Aqui. Cara, comprei hoje. Esse amortecedor, mano, ele é muito bom. É da Stone. Ele tem 80 mm de percurso, ó. Ele vem até aqui em cima. Onde é que tá a sujeira aqui? Vem até aqui, ó. Tá um pouco sujo. Aqui, ó. Ele tem chave com regulagem, ó. Pra durou mole. O cabo aqui do freio, essas coisas assim. E aqui, ó, essa daqui é uma chave que veio do negócio ali, ó. Deixa eu mostrar pra vocês ali, ó. Vou mexer, ó. Calma aí, deixa eu focar. Ó. Viu? Ó, aqui ele tá travado, não desce. Deixa eu apertar um botão aqui, ó, que tem aqui, ó. Aqui azulzinho, esse dali. Aqui, ó. Ele desce, ó. Agora ele tá solto. Guidão, as peças tá enferrujada ali porque é de ferro, né? Ferrugem. Deixa eu... KSW, freio e trocador da... Deixa eu botar... Calma aí. Opa. Caramba, como é que é o nome? Esqueci o nome do negócio. Mano, não dá pra ler, velho. Sei lá. Foda-se. Aqui. Isso, ó. Essa bagulho aqui, sei lá. Eu não sou analfabeto, tá, gente? Aqui, sei lá, que tá escrito aqui mesmo. Punho da... Tanto faz, não sei. Esse bagulho aqui que eu esqueci o nome. Da Vercelli. Espaçador não tem nome. Eu nem sabia que tinha espaçador, velho. É sério. E deixa eu ver. Marcha atrás na frente. Essa marcha aqui é da Shimano aqui, ó. Shimano. 7 relações. Comprei um negócio pra não coisar a corrente ali também. Pé de vela não sei qual é. O passador da frente também. E é isso, gente. O meu bike check da minha Gills. Por que eu tô dando zoom, velho? Tá. É da minha Gills aqui, então... Então é isso, né, gente? Espero que vocês tenham gostado. Dá like, se inscreva no canal. Abaixe o sininho de notificações e... Vocês sabem como é que é, né? Vocês estão ligados. Então dá um like aí pra incentivar nós a fazer mais vídeo, gente. Desculpe por não ter mais postado vídeo porque minha GoPro... Não é bem GoPro, né? Minha câmera ela não tá passando os vídeos e tal, essas coisas. Então... Não tá dando certo. Então por isso que eu parei de fazer vídeo, tá? Então desculpa aí. Vocês já sabem o que fazer, então... Fui!